Ladies and gentlemen, em junho os hambúrgueres vão entrar na luta no Banana Jack. Jack Cheddar Bacon, equipe verde versus Balboa Burger, equipe azul. Na equipe verde, Jack Cheddar Bacon. Altura 9 centímetros, peso 200 gramas, divisão peso pesado, postura canhoto, modalidade fome de cão. Na equipe azul, Balboa Burger. Altura 9 centímetros e meio, peso 200 gramas, divisão peso pesado, postura destro, modalidade fome de matar. Façam suas apostas. Cada vez que você comer o hambúrguer da sua equipe favorita, você ganha uma cédula colorida. Se a equipe do seu hambúrguer sair vitoriosa nas duas lutas da final do dia 23 de junho, a sua cédula poderá ser trocada por uma dose dupla de chopp. Se der empate, todas as cédulas valem a dose dupla! No Banana Jack todo dia a dia, e do dia 1/6 a 23/6, it's time de muito MMA e hambúrguer! Escolha o hambúrguer da sua equipe, pegue sua cédula e boa torcida!